meus amigos. Então vamos a mais uma partida, né? Com Giovanni. Giovanni 10. Esse eu nunca joguei com ele, né? Ó, o Joel Moreira aí de Tapipoca. Grande Joel, rapaz. O Joel é uma das forças lá do canal, apoia as lives, né? Toda live você vai lá, o Joel tá lá, né? Aqui eu já tô jogando mais tranquilo, olha. Que realmente aí é um pensamento de humano. Se ele jogar lá, leva a dama, né? Então vamos lá, ó. Aqui tem um negócio gozado. É isso mesmo, ó. Se ele atacar aqui, ó, eu não tenho tempo. Tá vendo? Eu não tenho tempo para esperar ele tomar. Eu não posso trocar lá, tá vendo? Se eu trocar lá, eu levo dama. Então vamos lá, ó. Olha que posição gostosa, pessoal, de se jogar. Aqui agora, olha lá, olha. Eu dou e venho, ele encosta. Eu tomo duas, ele ataca. Eu venho, ele toma duas, eu tomo uma. Ameacei entrar. Olha que posição danada, rapaz. Muito bonita a posição. Agora aqui eu vou ter que analisar e não tem tempo para analisar, ó. Eu dou e vou, ele vem, eu tomo. Se ele jogar, eu jogo, né? E se ele atacar, eu venho, ele toma, eu dou uma, tomo duas. Ele não pode vir, que eu entro lá. Eu dou, vem, ele vem. Eu tomei duas, ganhei uma. Ele jogou. Eu jogo, ele toma duas, eu tomo duas. É, tem que ser isso daqui, ó. Olha como que vai mudar todo o destino da partida, pessoal. Olha lá, ó. Eu pensei até dele vir aqui, ó. Ele não pode dar esse tempo que eu vou lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Eu não posso vir aqui, ó. Tá vendo? Se eu vier aqui, ó, ele entra lá, ó. Agora ele vem, eu jogo. Ele vem, olha lá, ó. Agora eu vou lá, ó. Tá vendo? Agora eu saio. Faço a dama. Se ele vier, eu tomo até aqui só. Ameaço, olha lá, ó. Ameaço dar lá e tomar. Vocês veem o que é um sacrifício, gente. Para vocês verem o que é um sacrifício, ó. Se ele vier, eu dou, olha lá. Foi uma boa partida que um sacrifício, sempre o sacrifício é surpreendente, né?